Aqui outro. Tá vendo o outro. Não tô vendo ninguém. Tô vendo um sudoeste. Acertei. Deste tá? Queria dar finish. Olha aqui o outro. Bora. Bora! Vou estar aqui. Não queria que ele te matasse, foi mesmo. Tá mesmo do lado direito dentro da base, de baixo. Ainda? Aham. Tá aqui mesmo. Tem um. Acertar no outro. Roubadíssimo essa kill. Não, tem pouco. Construir? Estou a ver. Ok, o outro quer construir. Headshot em dois. Está o outro. Está aqui por baixo de mim ou este deve ter que ver? Está ali.